E daí eu fumava todo dia. Eu já queria contar essa minha história com dependência química faz muito tempo. O pessoal não tem ideia eu não, disso? Eu não sabia eu não como sei. contar, porque tem muita criança que me segue. Eu tenho medo de, de contar de um jeito que as pessoas vão ficar ofendidas. Ou, ou, que... vão, ou vão ser agressivas comigo, às vezes, de repente, tentar me, me agredir na rua, verbalmente, né? Mas eu acho que... Eu tinha muito medo de contar, mas eu queria contar isso já faz, ó, eu acho que é importante para as pessoas ouvirem histórias como essa, né? Principalmente porque foi uma história no, com um final feliz, no final das contas. Até para as crianças, para elas entenderem um pouco ah, da vida, né? A superação e a luta que eu venho tendo contra isso, né? Porque eu faço de tudo para melhorar. Eu tive vários episódios com isso, eu nunca parei de usar até hoje. Só que esse ano foi o melhor ano da minha vida. Esse ano, se aconteceu duas, três vezes, foi muito. Daí eu tive uns episódios com outras substâncias. Mas o que realmente começou a me afetar muito agora foi o álcool, meu. Entendi. Mas então a tu... minha luta contra o crack vem há 18 anos já. De 2004 até 2021, dá Puta 17 aí, anos. 17 anos. E eu luto, cara, diariamente para tentar melhorar. Cara, com... quero fazer o melhor pelas pessoas, quero tentar me, me doar mais pelas pessoas, ser um cara melhor. Tanto é que eu tô 30 quilos mais gordo, né? Eu eu não tenho aparência de um usuário, tanto é porque eu não uso, cara. Eu... Ah, dois, duas vezes no ano você é um não é né? usuário. Duas, senão... três vezes acontece só na minha casa, cara. E devido ao álcool, porque o álcool é a porta. Pode crer. O álcool abre os portais do inferno, né? Porque eu acredito que essa, essa substância ela é regida por uma entidade que não é desse mundo. Eu tenho certeza que é algo espiritual. O álcool, é. O, o álcool, álcool normalmente é extrai um pouco do o pior, tipo, o álcool pode extrair o melhor de você de certa forma, pode extrair você mais sociável, um cara mais engraçado é. às vezes, mas ele também ele extrai. Ele pode o... te levar à beira de um abismo que você não vai conseguir sair mais. É. E daí a válvula de escape para você fazer o que você já fazia antes, né? Que no meu caso a dependência química, ela abre os portais, né? Ele tira, né? Aquela coisa que te segura antes, né? Vai tá. tirando quimicamente, né? Mas esse lance do, de, de tomar o álcool aí, tu, tu toma na tua casa sozinho? Sozinho. É porque, cara, quando eu comecei a ganhar dinheiro e quando eu comecei a ganhar seguidores, eu não ganho muita grana, já para dizer logo. Mas a gente ganha uns trocos aí para fazer umas divulgações. E... Mas a, a grande questão nem é pelo dinheiro, cara, é pelo. Quando eu fiquei famoso na internet, todo lugar que eu ia, as pessoas me ofereciam a mesma coisa. Ó, oh, o Janho, cara, dá uma bebida para ele. Janho, toma uma cerveja aí, Janho. Vem pro churrasco com a gente. Nos primeiros seis meses, todo lugar que eu ia, as pessoas me davam cerveja. Eu bebia todo dia. E quando eu me dei por conta, eu já estava dependente do álcool. Eu já não bebia, já só quando eles me ofereciam, daí eu pegava com meu dinheiro também. Deixava de comprar minhas coisas que eu gosto pra ficar bebendo. bebendo. Às vezes tava bebendo de manhã. Daí, como é um. Como o emprego da internet não é um emprego comum, que você faz seus horários e você. Se você quiser fazer, você faz. Não quer fazer, não faz. Qualquer hora era a hora. Você ia, bah, tava num posto ali, ah, vou pegar uma cerveja. Daí pegar mais uma e mais uma. E isso foi muito prejudicial para mim, foi foda, meu. E aí isso aí tava te levando para Tava me trazendo de volta a dependência química. Tu tava falando que... Como era o nome da tua primeira esposa? Luciana. Tu tava falando quando a Luciana caiu, você lutou por ela ali quatro anos, daí caiu também. É... E como é que tu fez depois disso? Cara, eu fiquei trabalhando no caminhão do lixo um tempo, daí eu abandonei ela, né? Pra... Abandonei o barco e... Fiquei trabalhando cinco anos no caminhão do lixo daí. Só que ali eu tive várias recaídas consecutivas. Eu caía e levantava, caía e levantava. Daí eu conheci a minha segunda mulher. Essa durou alguns dias, só durou seis meses. Passou um tempo, caí, levantei, caí, levantei. Daí eu conheci a terceira. Nessa terceira eu continuei no caminhão do lixo mais um tempo. Daí eu trabalhava em dois empregos. Nessa época eu fiquei quatro anos limpo. Porque eu me entreguei de corpo e alma para aquela relação ali, me senti acolhido, me senti parte de uma família de novo e... e tentei melhorar. Melhorei, lutei pela minha vida mais uma vez. Só que a minha mulher ela era de boate, né? ela era uma garota de programa. Ela tinha problema com maconha daí. E quando faltava em casa, ela se tornava agressiva comigo às vezes. Entendi. E foi passando, o passar do tempo foi fazendo com que esfriasse a nossa relação. Depois desses quatro anos que eu fiquei sem ela, eu acabei caindo de novo. E daí caí um tombo bem grande. Daí eu fiquei mais três anos mal. Entendi. E daí voltei a si. E comecei a trabalhar em indústria do tabaco. Daí eu comecei a trabalhar em fumageira. Trabalhar no processo do tabaco. Né? Mas pra sair do. pra, pra se levantar. Tu se levantava sozinho ou tu tinha ajuda? Eu, eu me levantei muitas vezes sozinho. É? Mas a minha avó tentou me ajudar bastante. A minha avó foi uma pessoa que sofreu muito com isso. Eu fiz a minha avó sofrer muito com. A minha mãe foi embora de casa, né? Na época que eu comecei nessa história. Que ela se assustou. Ela me viu com 47 quilos. Ela não sabia o que fazer. Ela simplesmente se desgostou da vida e foi morar na roça, né? Nessa roça ali, que anos depois eu comecei a, a voltar para lá. Quando eu já... Quando eu tentei sub, subir a superfície de novo, eu voltei lá para minha mãe para ajudar ela, né? Nesse meio tempo, eu trabalhei quatro safras de fumo, né? Isso, isso dá quanto tempo? Cara, faz... Não, não, não. Traba... Quatro safras de fumo dá quanto... Quantos, Quantos anos quatro, dá quatro, quatro safras? Quatro safras é quatro anos que você trabalha seis meses. Entendi. Entendeu. Seis meses por ano você faz a safra, daí você sai do, do processo do tabaco vai para a lavoura para colher, daí você colhe e volta para safra de novo. Na verdade, a safra o ano todo, só que uma parte do ano você colhe e na outra você processa ele. Né? Entendi, entendi. Daí eu trabalhei quatro anos nisso, ó, seis ou sete anos atrás. Daí meu último emprego foi nas rodovias. Entre um trampo e outro, eu ajudava a mãe na roça. E ali eu comecei a criar os memes, né? Pode crer. <laughs> e aí e sempre quando... lutando, né, meu? Sempre lutando, sempre tentando ser uma pessoa melhor. Eu onde... nunca me entreguei para isso. Eu nunca fui feliz na situação que eu vivi. Eu tenho muito amor à vida, muito amor pela natureza. Cada dia para mim é um milagre de Deus e... e eu acho que essa admiração que eu tenho pelo universo fez com que eu Lutasse Retornasse. com unhas e dentes e conseguisse retornar à luz sempre. Várias eu tô, vezes. Eu estou sempre indo em busca da luz. Eu quero viver, cara. Eu amo viver. Só que eu comecei muito cedo essa história aí com, com a dependência química porque eu sofri muito bullying na escola. Mesmo. E o bullying destruiu com a minha vida, né? O bullying é um, um ato covarde quando uma pessoa está tentando desviar as imperfeições que ela tem, direcionando as suas imperfeições. Fizeram-me tornar um adolescente vazio, revoltado, agressivo. Eu não estudava, eu não queria ir na aula. Daí, quando eu ia na aula, não eu só queria brigar. Eu nunca tive nenhuma namorada. Daí, eu comecei a fumar cigarro muito cedo. Fumei cigarro com 12 ou 13 anos. E a, a partir daquilo ali, começou o meu histórico com drogas, né? Relacionado ao bullying, na minha adolescência foi o divisor de águas para mim me tornar um dependente químico mais tarde. Pela aquela frustração de achar que eu era o cara mais feio do colégio. né? Entendi. Daí eu tive a minha primeira namorada com 24 anos. Essa aí, a Luciana. 25 eu tinha já. Entendi, entendi. Tudo começou ali. Foi foi, foi acontecendo da adolescência pra cima. Eu só fui piorando piorando, piorando. Eu não consegui concluir o primeiro grau. Eu larguei a escola, virei a rua aceiro, fiquei vestir a roupa preta, queria ser aquele cara que só fazia revoltad... é o, o anarquista, o cara sem pai, o cara que veio de uma família pobre. Porque eu vim de uma Os caras inimigo negócio mó sério, vim... né? Do... Esses vão pro inferno, não. todos é vocês. É que eu falo gente. de um jeito bacana. Eu tô tentando falar de um jeito lúdico e didático, né, meu? Eu tô falando de um jeito bem didático pra galera entender a construção do enredo até pra eles entender que eu que isso aconteceu sem eu perceber. Foi acontecendo sem eu notar. Quando eu acordei da noite pro dia, eu vi que eu não tinha mais já não tava mais na escola já estava fumando maconha da maconha foi para cocaína da cocaína foi para o crack e daí no dia e o crack é foda né eu cara? perdi a minha alma no mesmo é. dia que eu fumei você sentiu isso como? naquele eu dia perdi alguns amigos pro naquele crack. dia minha é. alma saiu de mim é como se alguém chegasse assim join eu vou tirar a tua alma vou deixar teu corpo andar oco agora sem nada dentro porque eu já não eu perdi meu sentimento por amigos Perdi sentimento pela minha família, perdi sentimento pela minha autoestima. Eu já não me cuidei mais, já não tomei mais banho, eu já não me alimentei mais e ladeira abaixo. Como conhe... é que é quando você tá no. É sobre o. É tipo, o que você pensa em mais e mais, é isso? É, você quer usar mais, porque é uma descarga de adrenalina muito forte, muito rápida. É rápido, né? E ela te faz subir e em é 30 segundos ela te cai numa depressão profunda. Entendi. Daí, quando tu cai naquela bad ruim assim. Dura quanto tempo essa bad de caída se você não usar de novo na hora? Você tem que usar. Daí, quando dá aquela bad ruim, tu quer voltar até a outra da primeira. Entendeu? Daí, tu vai, é uma gangorra. Você sobe e desce, sobe e desce. Entendi. É euforia, depressão. Euforia, depressão. E ao mesmo tempo, é sensação de pânico e angústia dentro de tudo isso. É uma sensação bem ruim. Só que a descarga de adrenalina que isso dá no teu organismo faz com que tu continue buscando aquilo ali. É que nem uma pessoa que pula de paraquedas, é uma merda, é assustador. Mas pela aquela descarga que ela recebeu, ela vai querer receber de novo aquela dose de adrenalina, né? Eu acredito que funciona dessa forma.